O Brighton do Roberto De Zerbi vem jogando muita bola na Premier League, futebol proativo, muita posse de bola, trocas de passe envolventes que estão simplesmente aterrorizando seus adversários. Aliás, depois do Leverkusen, essa foi a análise mais pedida aqui no canal, então hoje finalmente a gente vai entender passo a passo, ponto a ponto, como joga o Brighton. Começando pelo desenho defensivo da equipe, a organização sem a bola. Alguns chamam de 4-2-3-1, outros chamam de 4-4-1-1 ou até mesmo 4-4-2, mas o importante é entender a função de cada jogador nesse sistema. Primeiro que é um desenho defensivo bem flexível, não é sempre que você vai ver o Brighton postado nas linhas, principalmente pelas pontas. Em alguns momentos você pode ver o time até mesmo posicionado com uma linha de 6 na defesa. Isso acontece porque os pontas são responsáveis por marcarem a descida dos laterais, então se os laterais passam abertos, são eles que fazem a marcação. E isso impede que apareça aquele espaço entre o lateral e o zagueiro, que o próprio Brighton usa bastante, como a gente já vai ver mais adiante nesse vídeo. Os pontas então protegem os laterais e a linha defensiva permanece compactada. Quando os laterais adversários não avançam, os pontas não recuam. Isso faz com que seja difícil você ver o Brighton organizado em linhas o tempo todo. Por conta desse comportamento dos pontas, o papel dos atacantes recuando é fundamental, principalmente quando encontra adversários que atacam com os dois laterais ao mesmo tempo. São os atacantes que vão fortalecer o primeiro combate para que os volantes não fiquem muito sobrecarregados e acabem tendo que cobrir o corredor central com apenas dois jogadores. Se na origem da jogada o papel é dos atacantes e dos dois volantes, por dentro do bloco os zagueiros saem para caçar o tempo inteiro sempre que alguém é acionado no espaço entre as linhas. É isso que permite então que os volantes fiquem mais atentos ao que está acontecendo na frente. Nas costas, eles vão confiar que a linha defensiva está neutralizando as linhas de passe disponíveis. Isso a gente está falando do time marcando recuado em bloco baixo, mas o Brighton é um time extremamente proativo e vai tentando empurrar o seu adversário para trás sempre que possível. E todo tiro de meta, obviamente, o time avança o bloco para pressionar e tentar sufocar a saída de bola do adversário. O curioso é que nessa pressão alta, os pontas têm uma função oposta. Vamos dar uma olhada. Se em bloco baixo os pontas geralmente ficam abertos, ou marcando a descida dos laterais adversários, em bloco alto eles até iniciam abertos, mas quando o adversário decide o lado da jogada, o ponta da inversão fecha e vira praticamente um meio-campista. Isso acontece porque os atacantes pressionam os zagueiros e os dois volantes avançam. Então, para não perder a superioridade numérica no meio, são os pontas que viram meio-campistas para ajudar a manter a marcação encaixada. O time de fato pressiona muito, e o comprometimento coletivo do Brighton na execução dessa estratégia tem rendido excelentes oportunidades de gol. O time está sempre ali, pronto para recuperar no ataque, então qualquer cochilo do adversário pode ser fatal. O problema é que muitas vezes, tendo um ponta fechando como meio-campista, você pode perder um pouco a pegada de marcação, o que pode gerar liberdade para o adversário em uma região importante do campo. Ou ainda, como os pontas são atacantes, a chance de um cochilo na marcação é bem maior. Nesse caso, o próprio encaixe de marcação falha, alguém sobra livre e a defesa acaba ficando exposta para ser atacada. Então, se a gente der uma olhada nas fraquezas do Brighton, a gente vai perceber que além dessas vulnerabilidades aí na hora de subir o bloco, de fazer a marcação pressão, outra fraqueza fundamental do time é nos contra-ataques, e o time tem sofrido gols nos dois tipos de contra-ataques. O primeiro são os erros de saída de bola, onde o time se abre para sair jogando, mas acaba cometendo erros atrás e é contra-atacado no seu próprio campo. A gente já vai falar um pouco mais sobre a saída de bola do time, mas em geral, o goleiro Verbruggen é bastante utilizado, a saída tem um risco alto e todo risco alto acaba tendo seu preço. Outro cenário são os próprios contra-ataques clássicos, iniciados na defesa, que dependem dessa transição rápida. O pé de pressiona com o Gilmore nem sempre é muito forte, o que acaba às vezes expondo a defesa, e além disso, a própria defesa tem mostrado uma grande dificuldade quando pega jogadores rápidos, que driblam. Então se o pé de pressiona falhar e o ataque for ligeiro, o Brighton vai sofrer. Os times que mais exploraram essa brecha foram o West Ham e o Aston Villa, não por acaso, as duas únicas derrotas do Brighton até o fechamento desse vídeo. Agora vamos falar um pouco mais sobre o Brighton com a posse de bola, começando pela organização ofensiva do time, que aliás é uma organização bem conhecida e muito utilizada por diferentes equipes, principalmente aqueles treinadores adeptos do jogo de posições.
Sim, o Roberto De Zerbi adota o princípio do jogo de posições. Além da obsessão pela posse de bola, o time gosta de manter uma estrutura de posicionamento bem definida. Na maioria dos jogos, o time arma a pirâmide, o 2-3-5, e repete isso em diferentes partidas. O esquema é o mesmo, mas o De Zerbi roda bastante o elenco. Na frente ele pode contar com o Ferguson, João Pedro, o Welbeck, agora o Ansu Fati. Pela direita tem o March, que ele troca ali com o Adingra. No meio, além do Gross e do Gilmore, tem o Daru, tem o Baleba. A defesa tem o Lewis Dunk, o brasileiro Igor Júlio, o Webster. E o elenco ainda tem o Lallana, o James Milner, enfim, as combinações são bem variadas e o De Zerbi não faz questão de ter um time titular absoluto. Mas diferente do que muitos pensam, essa organização não fica estática durante o ataque do time. Algumas dinâmicas são bastante repetidas. Por exemplo, pela esquerda, o Mitoma inicia mais aberto, ele pode atacar por ali, partindo para cima do seu marcador. Ou, uma jogada que o time faz muito é aproximar pela direita e inverter rápido para o Mitoma para gerar aquele um contra um. Mas o Mitoma pode vir para dentro também e limpar o corredor para o Estupiñán passar aberto. O lateral esquerdo do Brighton ataca bastante, ele abandona então essa posição na linha de 3 o tempo inteiro. Pela direita a dinâmica é diferente, ali existe mais um giro de posições porque 3 jogadores circulam, mas a principal jogada é com o Gross atacando espaço entre o lateral e o zagueiro. O March fica aberto, atrai o lateral e o Gross faz a diagonal de dentro para fora para receber na frente. Essas dinâmicas e esse posicionamento favorecem muito as infiltrações e os cruzamentos. Não por acaso, em ataque ao bloco recuado, são essas as 2 jogadas que mais renderam gols ao Brighton nessa temporada. Bom, a gente já viu então que primeiro a marcação-pressão do Brighton rende gols, os cruzamentos e as jogadas de infiltração por dentro do bloco. Mas existe ainda uma quarta força ofensiva que é importante a gente destacar. A construção rápida desde a saída de bola, atacando ali quando seus adversários então sobem o bloco de marcação para tentar sufocar a saída de bola do Brighton. Essa é outra jogada que tem os seus riscos, mas o De Zerbi é um cara que gosta bastante de assumir riscos na sua saída de bola. Inclusive, ele tem jogadas diferentes para cada adversário, mas o plano geral não muda muito. Geralmente ele abre a linha defensiva, o goleiro vem pelo meio e os volantes recuam, trazendo seus marcadores, e o time tenta sair pelo corredor central. A bola mais utilizada é com um dos atacantes fazendo o recuo de apoio, aproveitando que o Brighton, na maioria do tempo, tá com 2 atacantes que podem ser utilizados como referência. E aí, se esse primeiro passe conecta, o time vai estar com os atacantes fechados para acelerar em busca dos espaços para buscar a finalização. Essa jogada tem rendido boas chances para o Brighton, o saldo entre erros de saída de bola e gols de construção rápida tá positivo. O que acaba compensando então o risco envolvido e também garante um espetáculo mais interessante de ser assistido pelo público. É o Brighton do Roberto De Zerbi dando muito trabalho na Premier League e vamos ficar de olho então para ver como vai ser o desempenho do time no restante dessa temporada. Portanto, inscreva-se no canal e você pode contar com o nosso melhor material lá no portal futebolcursos.com. Lá você vai ter todos os recursos para você desenvolver a sua leitura de jogo, aprender como direcionar sua atenção em cada momento da partida para extrair o máximo aí da sua capacidade analítica, entre vários outros temas lá à sua disposição. O link para você conhecer está aqui na descrição. E aliás, já tem time mostrando aí suas forças, suas fraquezas, e um deles vale muito a pena você ver de perto. Então dá uma olhada nesse outro vídeo aqui do canal para entender tudo sobre o Bayer Leverkusen do Xabi Alonso. Tenho certeza que você não vai se arrepender. E eu vejo você lá.